Pai, já quero começar o vídeo pedindo que aquele que entrou neste vídeo seja agora e coberto por uma bênção invisível e poderosa. Que a paz do Altíssimo toque sua mente, seu corpo e seu espírito, e que cada palavra pronunciada aqui se transforme em vida, cura e direção para a sua jornada. Ó Deus eterno, Senhor dos céus e da terra, exaltado seja o teu nome em todos os cantos do universo, pois não há outro como tu, que sustenta o firmamento e visita a alma cansada. Nós te adoramos pela tua grandeza incompreensível, pela misericórdia que renasce a cada manhã e pela justiça que nunca falha. Louvado seja o teu Espírito, que sonda o mais profundo do homem e revela o invisível. Elevamos a ti nossas vozes com reverência, não por merecimento, mas por graça, pois somos pó, mas fomos alcançados pelo teu amor que não desiste, mesmo quando tropeçamos 7 vezes. Senhor, perdoa-nos por todos os pensamentos corrompidos, pelas palavras que feriram, pelos dias que te ignoramos e pelas escolhas que nos afastaram do teu propósito. Lava-nos agora, ó Deus, com águas mais puras que a neve, e cria em nós um coração limpo, renovado e firme. Que todo orgulho se curve diante de ti, que toda arrogância caia por terra e que os muros do nosso ego sejam quebrados pelo teu toque suave e firme. Conduze-nos pela vereda da justiça, mesmo quando os nossos pés desejarem atalhos perigosos. Ensina-nos a ouvir a tua voz no meio da tempestade e a confiar quando tudo ao redor parece silêncio. Dá-nos sabedoria que o mundo não entende, discernimento que ultrapassa o raciocínio humano e paz que não depende das circunstâncias. Protege-nos do laço oculto, das palavras envenenadas, dos ataques que vêm por trás da aparência de luz. Reveste-nos com a armadura da fé, da verdade, da justiça e do evangelho que liberta. Fortalece-nos para a batalha invisível, aquela que travamos todos os dias dentro de nós e fora de nós, contra pensamentos sombrios, tentações disfarçadas e vozes que querem nos calar. Ensina-nos a guerrear de joelhos, a lutar com a espada da tua palavra, a vencer com amor e a resistir com oração. Ajuda-nos a amar aqueles que nos feriram, a abençoar os que nos traíram, a estender a mão mesmo quando fomos rejeitados. Que o nosso coração seja casa de paz e não campo de guerra. Dá-nos coragem para perdoar, ousadia para pedir perdão e mansidão para reconciliar. Visita agora, Senhor, as famílias que vivem em discórdia, os filhos que choram no silêncio, os lares que perderam o riso. Que a tua presença seja sentida nos detalhes, no quarto escuro, na mesa vazia, no abraço que ainda não aconteceu. Restaura vínculos, resgata os que se afastaram, reconstrói o que foi quebrado pelo tempo e pelo orgulho. Nós intercedemos, não apenas por nós, mas por todos que sofrem em silêncio, pelos que dormem com medo, pelos que acordam sem esperança. Olha para os hospitais, para as ruas frias, para as guerras que os jornais não mostram, para os corações que implodem calados. Derrama, Senhor, sobre a terra um novo tempo, um sopro de vida sobre os ossos secos, um avivamento que comece no secreto e transborde para as nações. Que o fogo da tua presença queime o que é falso, revele o que está escondido e acenda em nós o desejo de viver por algo maior do que nós mesmos. Levanta os que dormem, acorda os que se distraíram, desperta os que se perderam dentro da rotina. Não permita que os dias passem sem que te encontremos, sem que te ouçamos, sem que te desejemos. Leva-nos de volta ao primeiro amor, onde nada era mais importante do que estar contigo. Livra-nos da distração, da frieza espiritual, da religiosidade sem vida. Que a chama nunca se apague, que a tua glória seja o nosso norte e que o teu Espírito encontre liberdade em nós. E se houver em nós algum medo que nos trava, alguma raiz que nos prende, algum trauma que ainda sangra, cura, Senhor. Cura nossas memórias, cura nossos porquês, cura as partes de nós que tentamos esconder até de ti. Nada está oculto,
diante dos teus olhos. Tu vês além da aparência, além da performance, além das máscaras. E mesmo assim nos amas. Mesmo assim, nos chamas pelo nome. Por isso, hoje entregamos tudo. Cada fragmento, cada ferida, cada pensamento que não conseguimos controlar. Faz morada em nós. Derruba o velho homem e levanta um ser renovado. Não apenas mudado por fora, mas transformado por dentro. Que os nossos desejos se alinhem com os teus. Que as nossas vontades sejam rendidas à tua soberania. Que a nossa vida seja um altar onde só tu habitas. Que não sobre espaço para ídolos, para ego, para orgulho. Só tu, só o teu querer, só a tua glória. E se algum dia tentarmos voltar atrás, que tua voz seja mais alta que o chamado do mundo. Que teu amor seja mais forte que as correntes do passado e que a lembrança da tua presença nos seja mais doce do que qualquer oferta enganosa que o inimigo possa nos fazer. Que jamais nos acostumemos com a ausência da tua presença e que toda distância entre nós e o teu coração nos cause incômodo, saudade e quebrantamento. Ensina-nos a não trocar a intimidade pelo espetáculo, a presença pelo costume, o fervor pelo conforto. Desinstala-nos do lugar onde deixamos de crescer. Rompe as algemas da apatia espiritual e não nos permita viver mais um dia sem propósito. Porque o tempo é breve, os dias são maus e muitos estão caminhando rumo ao abismo sem sequer perceberem que se afastaram da luz. Ergue-nos como sentinelas na madrugada, como intercessores que não dormem enquanto houver alguém cativo. Que as lágrimas derramadas no secreto se transformem em sementes de renovo nos campos ressecados da nossa geração. Que nossas mãos não se levantem só para receber, mas também para abençoar, curar, sustentar e proteger. Leva-nos além das palavras bonitas e dos discursos vazios. Ensina-nos a viver o Evangelho com os pés no chão e o coração no céu. Que os nossos olhos vejam como tu vês, que o nosso coração se mova como o teu, que nossa vida seja uma extensão da tua graça, da tua justiça e do teu amor imutável. Acorda a tua igreja, Senhor. Acorda aqueles que dormem dentro dos templos, os que se acostumaram com as músicas, mas se esqueceram do louvor verdadeiro. Acorda os líderes que trocaram a cruz pela fama, os que negociaram a verdade por aplausos, os que se renderam à pressão da multidão e esqueceram da tua voz. Restaura os profetas que foram calados pela perseguição, levanta os pastores que se cansaram no meio do caminho, reacende os sonhos que foram abandonados. Que cada altar seja purificado, que cada púlpito seja santificado, que cada servo seja renovado, e que cada palavra liberada das bocas que te servem seja vida, não vaidade. Nós clamamos pelos corações feridos, pelos que foram machucados por aqueles que deveriam curá-los. Que tudo em nós pelos que ouviram promessas e viram contratos. Que os nossos olhos não desviem mais do caminho e que os nossos ouvidos filtrem o que não se doaram e foram rejeitados. Que a nossa boca só proclame cada um deles com consolo. Que as nossas cura as feridas causadas por mãos humanas. E que os nossos pés que foi abalada apenas e mostra a eles tua presença, que o teu amor não é reflexo que não sejamos mais espectadores do teu mover, que nunca falha, mas participantes olhamos além, Senhor, do que o céu quer derramar na terra. Pelas terras que devastadas mais pela guerra, pela fome, pela nem distrações, pelos que nos mantenham paralisados, do povo, quando o teu espírito pelos governantes corrompidos pelo poder, faz morrer em nós toda a resistência, pobres e todo o medo do novo, intervém, toda a preguiça espiritual, onde a nossa força toda não dependência de velhas semeia justiça, onde nós queremos ser vasos disponíveis, derrama luz, mesmo que quebrados, onde o mal se esconde, desde que teus, que as tuas mãos perfeitos, desde que os grandes palácios, mesmo que até os becos desde que cheios de ti, que ninguém seja sonda as motivações mais ocultas, que nenhuma lágrima caia, que aquilo que fazemos para ti não clamamos seja para pelas crianças que não têm para voz, likes, pelos órfãos que clamam em silêncio, mas para glorificar pelas teu nome feridas e cumprir abuso, teu plano, pelos homens que não nos percamos no serviço e nos pelos jovens seduzidos pela que não nos cansemos de fazer o bem, mesmo quando ninguém vê. Levanta uma juventude que não satisfaça mais do que o palco, que não se venda por fama, nosso quarto, que não se dobre mais diante do pecado disfarçado de liberdade.
Que eles sejam flechas afiadas alto do que nossa performance, prontos para alcançar os confins da terra, liberdade com a mensagem que transforma, sem interrupções, liberta e sem limitações, e que os mais velhos não sejam esquecidos, o que ainda ocupa o lugar que é só teu. Que os avós profetizem, retira os ídolos que os pais se convertam aos vícios disfarçados aos pais, os pactos que fizemos sem perceber, sopra sobre os liberta-nos de nós mesmos. Da ansiedade que rouba o foco, mas da comparação que mata a identidade, que toda a estrutura construída sem fundamento em ti, cura as memórias feridas, que todo trono de orgulho que moldaram nossos medos, que todo plano as decepções que travaram nossas igrejas, liberdades e vozes do passado, seja frustrado das palavras que disseram que não teríamos nada, das prisões emocionais que nos mantêm reféns de versões antigas de nós mesmos, e onde houver cativeiro, restaura a imagem original que tu desenhaste pelo teu poder que não conhece limite segredo. Tu és o Deus que ainda abre mares, que ainda derruba muralhas, criados que ainda multiplica o pouco, com levanta os esquecidos. Tu és o mesmo ontem, hoje, que não estamos aqui por acaso, e nós nos rendemos a ti, nem por acidente. Não com palavras decoradas, fomos enviados, escolhidos, chamados, preparados. Toma tudo, Senhor. E mesmo os dias bons e os ruins, mesmo quando nos afastamos, os segredos mais profundos, teu chamado permaneceu. Os medos mais antigos, por isso estamos aqui agora. Os sonhos mais intocáveis. Algo dentro de nós toma o controle sabe total. Que a resposta não queremos mais viver parcialmente. Que nada fora não queremos mais ser mornos, que nenhum lugar é lá. Que o teu Espírito nos consuma por teus pés firmes sob os nossos. Ensina-nos a andar de novo, não pela vista, mas pela fé. Que a nossa confiança esteja em ti, mesmo quando tudo diz o contrário. Que a nossa esperança esteja viva, mesmo quando a espera parece longa. Que a nossa alegria seja constante, mesmo quando a lágrima cair. Pois a tua presença é suficiente. O teu consolo nos preenche. O teu abraço nos sustenta, e o teu Espírito nos capacita a continuar, mesmo quando não temos força nenhuma. Porque não depende mais de nós. Já não somos nós que vivemos, mas Cristo vive em nós. Já não são os nossos planos, mas os teus. Já não são os nossos sonhos, mas os teus desejos plantados em nosso íntimo. E se em algum momento esquecermos quem somos, lembra-nos que somos filhos. Não servos sem voz, não peças descartáveis, não números em um sistema. Somos filhos, herdeiros, embaixadores do reino, transportadores da luz, guardiões da esperança, vozes do céu em uma geração sem direção. Somos aqueles que carregam o nome do Pai e refletem o rosto do Filho, e que são guiados pelo vento do Espírito. Por isso, levanta-nos como atalaias que não dormem, como colunas que não se curvam e como sinais vivos de que ainda há redenção, ainda há promessa, ainda há futuro. Que cada passo nosso grite, ainda há caminho. Que cada atitude nossa proclame, ainda há verdade. Que cada gesto nosso revele, ainda há vida. Aumenta em nós a fome pela tua presença. Que nenhuma bênção nos distraia de ti. Que nenhuma dor nos afaste de ti. Que nenhuma vitória nos ensoberbeça. E nenhuma derrota nos paralise. Ensina-nos a permanecer, a adorar mesmo quando o céu parece fechado, a confiar mesmo quando a resposta demora, a obedecer mesmo quando não entendemos. Porque a nossa fé não depende do que sentimos, mas de quem tu és. E tu és fiel, tu és bom, tu és constante, tu és digno em todo tempo, em toda estação, em toda circunstância. Tu és Deus, e isso basta. Senhor, consagramos não apenas as nossas orações, mas também os nossos silêncios. Não apenas os nossos louvores, mas também as nossas dúvidas. Não apenas os nossos dons, mas também as nossas fragilidades. Tudo é teu. Tudo vem de ti. Tudo volta para ti. Usa-nos como quiseres. Leva-nos para onde precisares. Planta-nos onde houver sede. Arranca-nos quando for tempo de partir. Não queremos mais planos de segurança. Queremos planos de obediência. Que a tua luz resplandeça em nossas palavras, em nossos gestos, em nossas escolhas. Que a nossa existência seja uma seta apontando para o céu e, ao final desta oração, selamos diante do céu e da terra a nossa entrega. Não voltaremos atrás. Não negociaremos mais o que é sagrado. Não viveremos mais divididos entre dois reinos.
Somos teus por inteiro, sem reservas, sem disfarces, sem escudos. Que o teu fogo consuma tudo em nós que ainda não te pertence. Que a tua verdade cale todas as vozes confusas. Que a tua luz revele o que ainda está nas sombras. Não queremos mais andar por vista, nem por instinto, nem por emoção. Queremos andar por fé, por obediência e por aliança. Orgulho, o impulso do nosso chamado. Não seremos movidos por medo, mas por amor. E sobre esta geração, nós profetizamos: haverá recomeços, haverá reconciliações, haverá restaurações. O que parecia morto voltará a viver. O que parecia perdido será reencontrado. O que parecia longe será alcançado. Haverá salvação em lares que pareciam esquecidos. Haverá cura em corpos que a medicina já havia desistido. Haverá alegria onde só havia ruínas. Porque tu ainda és o Deus que ressuscita, que transforma e que surpreende. Tu ainda fazes novas todas as coisas. Tu ainda escreves histórias improváveis com pessoas comuns. Tu ainda usas vasos rachados para derramar azeite. Tu ainda chamas os que ninguém chamaria. Por isso toma agora esta vida que ora contigo. Escreve um novo capítulo. Libera uma nova estação. Retira a poeira dos sonhos. Renova os dons adormecidos. Restaura os sentidos do espírito. Ativa a mente para entender os teus sinais. Prepara os pés para os teus caminhos. Cobre com o teu sangue cada parte do ser. Corpo, alma, mente e espírito. Fortalece nos dias de guerra. Abraça nos dias de dor. Alegra nos dias de conquista. Que nada nos afaste do teu amor. Que nada substitua a tua presença. Que nada seja mais desejado do que ouvir a tua voz. Te agradecemos não apenas pelo que tens feito, mas por quem tu és. Deus presente, Deus fiel, Deus eterno. Deus que não muda, Deus que sustenta, Deus que levanta, Deus que perdoa, Deus que transforma, Deus que permanece. Te adoramos por tua essência, te honramos por tua soberania, te entregamos o controle porque confiamos em ti. E mesmo que venham dias difíceis, mesmo que tudo desabe ao nosso redor, mesmo que a resposta demore, mesmo que o silêncio pareça longo, permaneceremos. E agora, sobre a vida daquele que crê, que ora, que entrega, declaramos: seja cheio da paz que excede todo entendimento. Seja levantado com autoridade nova. Seja tocado por cura total. Seja equipado com graça dobrada. Seja selado para os próximos dias com sabedoria, discernimento, força e revelação. Nenhuma seta o atingirá. Nenhuma acusação o paralisará. Nenhuma dor o deterá. Nenhum medo o dominará. Porque o Senhor dos Exércitos já foi adiante. Já preparou o caminho. Já colocou anjos ao redor. Já liberou o que é teu no tempo certo. Apenas confia, apenas caminha, apenas crê, porque o melhor de Deus não é só o que Ele dá, mas quem Ele é e Ele está contigo. E assim encerramos essa oração, não com ponto final, mas com um amém que ecoa nos céus como resposta. Que seja feito na terra, como já foi estabelecido